Ação. Do horário eleitoral, tá certo? Do horário político. E aqui, vamos conversar um pouquinho com as novidades. As meninas estão fazendo uma geral aqui, tá certo? Aqui os meninos estão discutindo aí, aqui Tiago do Partido dos Mendigos, e aqui o Cordão do Partido dos Mendigos. Porque junho é coisa de pobre. Bota. Do alemão da lenda. É o alemão do da vaquejada. Para ficar mais vaquejada.